Mas parece que os nossos repórteres aí, né? Porque já que a carreta de mais de 30 eixos não conseguiu levar o transformador, aí foi pedido um reforço, um grande reforço aí. Nossa dupla poderosa, Elbert Moreira e o motorista e o cinegrafista Eduardo Diniz tentaram resolver o problema. Olha lá, vamos lá. Vai, um, dois, três e já, puxa. Nossa mãe, olha o tamanho do braço do homem, olha a grossura do braço do homem. Que é isso? Tá ficando até vermelho isso, olha. Tá, agora tá roxo. Tá ficando até azul marinho. Dupla super poderosa! Obração, obração, velho. Obração do Flecha motorista, Eduardo Diniz cinegrafista. Vão ficar lá, vão encher. Bom, e não vão conseguir.